Tem uma semaninha e esse barulho eu tenho certeza que ele não é normal, tá? Ele não é normal. Fala, rapaziada, Sandinho trazendo mais um videozão naquele modelo que vocês já conhecem. E é o seguinte, tá? No vídeo de hoje eu vim trazer um assunto bem complicado, certo? Eu não tava esperando por isso. Eu acho que minha câmera tá meio embaçada, rapaziada. Mas tá bom, vai ser mesmo. Eu não tava esperando por isso. Infelizmente tá acontecendo. Esse vídeo não é fake, tá? Eu vou trazer tudo que tá acontecendo pra vocês. Vou mostrar o que tá acontecendo também. Vou contextualizar tudo. Antes só quero pedir pra vocês não reparar que a moto tá imunda. Na minha cidade não para de chover. Enfim. É o seguinte. Faz umas 2 semanas que eu notei um barulho diferente nela. Principalmente na hora que eu ligo ela. Tá? Aconteceu isso 2 vezes seguidas no mesmo dia. Aconteceu cedo quando eu fui trabalhar e depois à noite quando eu voltei do trabalho. Quando eu liguei ela antes da moto esquentar, ela estava fazendo um teco-teco, estava fazendo um grilinho ali na parte superior do motor, mas eu não liguei tanto, tá? Isso aqui que eu tô falando é o contexto de tudo isso. Posteriormente, eu vi o Du, né, postando um vídeo aqui no YouTube falando da R15 dele. Ele foi o primeiro a fazer vídeo da R15 2025 aqui no YouTube, e ele postou falando que a moto estava fazendo barulho no motor também. E eu não liguei, eu só vi o vídeo lá no feed ali do YouTube e passei, deixei seguindo, tudo bonitinho. Até hoje, quando eu liguei ela pela manhã novamente, ela voltou a fazer esse barulho de novo, tá? Ela tinha parado, ficou umas 2 semaninhas sem fazer e voltou a fazer. Muitos vão falar, e eu até concordo com esse ponto também, de que quando você compra uma coisa nova, quando você tem uma coisa nova, qualquer detalhezinho que aparece, tu já anota, tá ligado? Qualquer coisa que às vezes nem é defeito, tu já fica batendo cabeça com aquilo. Isso eu concordo totalmente. Mas aí o que aconteceu? Depois dessa segunda vez que ela veio fazer esse barulho, eu fui ver o vídeo do Du, tá? E ele explicou lá bonitinho o que ele fez, que ele acionou a garantia, os caras falaram que não era nada, que era um barulho normal e tal. E aí mandaram para outra concessionária e os caras desmontaram a moto dele inteira para ver o que aconteceu e até agora não deram feedback. E a minha voltou a fazer esse barulho, tá? Então na minha percepção, eu já vou deixar o barulho para vocês tudo bonitinho já. Na minha percepção é o seguinte, não é um barulho normal, porque, cara, vai fazer 2 meses que eu tô com a moto e é a segunda vez só que faz esse barulho. Quando você liga ela fica com teco-teco nessa parte superior do motor, tá? Essa partezinha de cima, aqui, ó, ela fica mais ou menos com barulho, tipo um grilinho, fica um teco-teco, fica tipo batendo, saca? E desde quando eu peguei a moto, desde o primeiro dia, isso nunca ocorreu. Você liga ela normal, inclusive eu vou ligar ela aqui, ó. Vamos ver se ela vai fazer esse barulho de novo ou se ela tá com barulho normal. E eu vou botar já para vocês ouvirem também o barulho que faz. Ó, aqui tá normal, certo? Aqui tá normal, o barulho dela é normal, ó. Na verdade não. Não, tá normal sim. Aqui tá normal o barulho dela. E eu vou colocar agora o vídeo para vocês verem. Que eu vou colocar o meu vídeo e o vídeo do Du também para vocês verem aí agora. Como vocês podem reparar, é um barulho mínimo, mas é um teco-teco diferente. É como se fosse um grilinho ali em cima, certo? E eu até agora não sei dizer se realmente é um problema, se realmente é algo que, cara... Porque quando a R15 veio para o Brasil, ela chegou aqui com um problema no motor. Mas aí descobriram que era um problema na montagem. A montadora fez um procedimento errado e algumas R15 2024 estavam com problema no motor. Tanto que eles seguraram um monte de entrega da moto para evitar esse problema, refizeram a montagem, pessoas que já estavam esperando a moto tiveram que esperar mais ainda, mas resolveram. Aí a 2024 já veio tranquilinha, sem problema nenhum, refizeram a 2025 e a 2025 tá aparecendo com isso. Eu não sei dizer se realmente é um problema. O que eu vou fazer agora? Eu vou mandar mensagem para o vendedor que me vendeu a moto, vou tirar essa dúvida com ele, tá? E vou aguardar o Du também fazer um conteúdo para ver se realmente é um problema ou se é algo padrão da moto. Eu quero que vocês comentem aqui embaixo se você acha que é um problema ou não. Porque, cara, tu pegar a moto, ela tá ligando bonitinha, de 1, 2 dias ela começa um barulhinho meio diferente. E é engraçado que esse barulho só ocorre quando ela tá fria.
Porque depois que ela esquenta, aqui agora eu já andei com ela, vim de serviço com ela, tô indo por horário do almoço. Aqui você pode ver que ela já tá quente. Ela já tá com óleo lá em cima e tal, então não tá fazendo esse barulho. Mas quando ela tá fria de um dia pro outro, ela começa, faz tipo um grilinho. Eu já coloquei pra vocês, vocês viram. E eu quero que vocês comentem aqui embaixo se realmente é um problema, tá? Se realmente é algo normal. Se você que tem a 2024 ou até 2025 mesmo, se ela faz esse tipo de barulho, eu quero que você comenta aqui embaixo. E eu quero que vocês fiquem bem atentos também. Você que comprou a moto, tá esperando chegar, você que tá com a moto zero, ou você que tá querendo comprar, já fica atento a isso, certo? Porque eu vou aguardar o Du trazer esse conteúdo pra gente, pra ver se realmente vai ser acionada a garantia, pra ver o que vai ser feito. E posteriormente eu também vou fazer com a minha, certo? Eu vou mandar mensagem pro vendedor hoje, vou aguardar a resposta e vou ver se ele vai pedir para mandar lá, para eles verificarem, ou o que que vai ser feito. Mas que é um barulho estranho, é um barulho estranho. E até estranho, suspeito falar disso, porque, cara, a R15 veio com esse problema no motor, certo? Ela veio com esse problema, na verdade, na montagem. E agora ela aparece com um teco-teco em cima. Cara, só eu tô sentindo minha câmera totalmente embaçada. Se você estiver assistindo esse vídeo embaçado e tá até agora aqui, parabéns, você é o cara. Mas enfim, comenta aqui embaixo se você acha que é só nóia da cabeça, se é um problema suspeito que tem que ser averiguado. Eu quero que você comenta aqui embaixo se você tem essa moto, se você já ouviu esse tipo de barulho, o que que ocorre. Enfim, rapaziada, no mais é isso. É mais um conteúdo um pouco informativo, não é clickbait. Como vocês podem ver, tá sim fazendo um barulhinho estranho. E eu quero ver se isso realmente é um problema ou é algo normal, certo? Comenta aqui embaixo se você chegou até aqui. Comenta abacaxi, a famosa, tá? Se você é inscrito fiel, você sabe qual que é a palavra. Comenta abacaxi aqui embaixo, deixa um likezão para fortalecer. Se inscreve, estamos quase com 500 inscritos. Rumo a 1K, fechou? Tamo junto, é nóis, valeu. Eu sou o Sandin e eu fui, rapaziada.